Ah, mano, que saudade que eu tava de andar de skate, cara. Ô, oh, mano, vamos dar uma olhadinha na pirâmide, cara. Um mês sem andar de skate não faz nada, não faz nada, mano. Agora vai. Ô, mano, que tu veio? Que houve? Eu sei, bro, cara. Skate tão jovem, tinha quantos anos esse skate? Tinha menos de 5 meses, 3 meses eu acho. Can't fuck about me. No.